Mano, no vídeo de hoje eu vou testar um scriptzinho aqui um pouco... um pouco inusitado aqui, mano, um pouco diferente, mano. Nem eu tava botando fé que esse negócio ia funcionar, velho. Pois é, rapaziada. Nossa, cê é louco, subir as escadas como, pai? No mortal, mano, pique Michael Jackson aqui mesmo. Só no gingado, filho, pai, tem um molejo. Mano, vocês nem imaginam o script que eu vou testar hoje. Na verdade, até imagina, porque eu deixei no título, né, mano? Só que hoje a gente vai... Já deu até um spoiler aqui no script, mano. A gente vai dar uma testadinha no monstro aqui, mano. Até o cachorro ficou animado que não cala a boca. Kid Bengala Hub, mano. Cara, eu tô literalmente, mano, eu tô simplesmente sem palavras olhando isso daqui, velho. Não é possível que teve um ser humano pra criar um treco desse aqui, mano. Uma metamorfose dessa aqui, velho. Mas enfim, mano, bora ver o que tá tendo aqui no main. E a gente, pô, mano, select fast ataque aqui. Já vamos deixar no super fast ataque, mano, pra dar aquela testada, velho. E só, ó, nossa, ó, se liga, filho. Auto farm level, auto farm candy, mano, vamos dar uma testada nisso daqui. Isso aqui, quem chegar perto... Eita! Eu tava falando que se ele quem eu chegar perto eu ia arregaçar na porrada, mas ele fez foi puxar todo mundo que tava em volta de... Ih, fui de base. Ele fez foi puxar todo mundo que tava em volta de mim ali, mano. Mas enfim, mano, rendem logo ao XP Code. E eu já resgatei aqui, mano, 4 horas e 35, né? Auto chest twin, bora ver se tá funcionando isso aqui. Tá, não tá funcionando isso aqui também. Na verdade, funcionando tá, né? Só não tá funcionando direito, mano. Eu não consigo mais me mexer aqui no jogo. FPS Booster, mano. Mano, bora ver o que que tá tendo aqui no Kid Bengala. Kid Bengala Hub, velho. FPS Booster ativado, mano. Nossa senhora, filho. Eu já não sei mais nem o que eu tô jogando aqui, velho. Porque isso aqui não é Roblox, não. Que é isso, velho? Devo estar jogando, tipo, as aventuras de Peppa Pig no ClickJogos.com, tá ligado? Um negócio assim, mano. Parece um siriguejo, um caranguejo amassado. É suave, né, mano? A ideia disso daqui era dar um buff de FPS. Se eu não fui pra 2000... Nossa, meu jogo tá travando, mano. Que isso, absolutamente tudo errado. E ativei de novo. Que isso, mano. Queria que meu jogo voltasse ao normal depois dessa aqui, velho. Material farm aqui. Mano, bora ver se na real... Bora ver se tá tendo aqui, mano, alguma coisa, tipo... Ah, isso aqui já tá ativado, fecha ataque. Bora ver se tem alguma coisa aqui pra eu poder me divertir, mano. Tipo um trem que me faça correr a 2 milhões de segundos por metro. Que... Nossa, eu tô falando tudo errado, cara. Status aqui, eu vou deixar auto melee. Player aqui. Select Roizle. Roizle aqui, que é o pai, né? Minha continha é o monstro. O nome da minha conta é o nome do meu amigo, mano. Que por incrível que pareça, é o mesmo cara que edita meus vídeos também. Spectate Player. Botei que não tá funcionando, não consigo me auto-espectar, né? Infelizmente, eu não sei porquê, não sei qual que é o preconceito. Fruit aqui, vamos ver o que tá tendo, mano. Já vou comprar uma Random Fruit aqui e veio uma Falcon. E, ó, pega a visão aqui da Falcon no modo FPS, filho. Tá até que bonitinho até. Vou comer essa porcaria aqui, mano. É o que tá tendo. Vou botar pra dentro. Mas sem brincadeira, rapaziada. O Kid Bengala Hub é do bom, mano. Ele tem até, tipo, olha isso aqui. Auto raça V4, mano. Esse script aqui, mano, não é todo lugar que você acha um script com raça V4, tá ligado? Agora o negócio é se funciona, né? E eu também não vou testar, não, pra saber se funciona. Só sei que aqui, ó, vou comprar isso daqui. Vou comprar aqui. Vou comprar tudinho que tá tendo pra comprar. Vou comprar aqui. Misk, eu acho que não vai ter nada pra mexer. Troll Rain Fruit. Ah, isso aqui eu já vi em outro script, mano, vai fazer chover fruta, né? É, isso daí, só que o ruim desse bagulho é que laga tudo, mano, deixa zoadão o jogo. Ah, botei pra ficar sempre de dia. Vou remover o fog, e eu não consigo deixar sempre de dia. Ah, por algum motivo não funciona. Sem mais enrolações aqui, mano, tá na hora de testar o que realmente importa. Mas antes, você tem que conhecer a Flop Robux, que é a nova parceira do canal. Vai estar aí no primeiro link da descrição, e eles têm o Robux mais barato do Brasil, mano. Sem falar que eles vendem Game Pass aqui também, como vocês podem ver. Vocês vão digitar o nome do usuário de vocês do Roblox bem aqui, vão digitar quantos Robux vocês querem comprar aqui embaixo, e aqui é só você usar o meu código Igorelli, que vocês, além de ter 5% de desconto, vão pagar apenas R$24 em 800 Robux. Então é muito barato e vale muito a pena, e confia em mim, é super confiável. Que fica aqui em main e é em farming, super fast ataque. O weapon a gente vai deixar em melee, auto farm level velho, e tá ativando. Nossa, já até, mano, fui de base aqui, velho. Tá ativado o nosso auto farm, a gente já tá teleportando pra outra ilha aqui na velocidade da luz aqui, mano. Não tô nem enxergando nada. Cheguei aqui na ilha do Barba Branca e, mano, olha a vida dos NPCs sendo derretidos, mano. E é isso, mano, já vou até dar aquela minimizada aqui no Kid Bengala Hub, velho. Bora dar uma analisada nesse script aqui, mano, se ele é, tipo, realmente bom agora, sem brincadeira. Mano, pelo que eu tô vendo, ele dá bastante dano e a gente veio pra Skypiea. Ok, mano, isso aqui sem brincadeira. Isso aqui são traços de um script realmente bom, mano. Tipo, ele não vai voando pras ilhas, ele dá teleporte na ilha e aí ele morre e ele respawna já na ilha, isso acelera a viagem. Isso era um detalhe que eu só tinha visto até então em scripts pagos, rapaziada. Sem brincadeira, isso aqui é, tipo, realmente uma nota positiva aqui pra esse script, mano. É uma mecânica que você não acha em todo lugar nos gratuitos, né? Mas agora, tipo, sem brincadeira, analisando tudo aqui mesmo, olha a velocidade que os NPCs estão sendo derretidos, mano. Tipo, ele realmente tá dando conta do recado, o brinquedo do meninão aqui, velho. Nossa, eu acredito que eu tenho essas piadas, mano. Mas sem brincadeira mesmo, velho. Bora dar uma olhada aqui no status. Ele tá espalhando tudo direitinho, ó, se liga. Espalhou direitinho e olha só, mano, ele pega a missão rápido, mano, é... Mano, tipo, sem brincadeira. Tô até ficando sem palavras pra elogiar esse script aqui, porque ele tá realmente cumprindo muito bem o papel dele. Olha lá a velocidade que ele derrete os bichos. Eles, tipo, spawnam e já vão de base. Então, pô, mano, esse script aqui tá mais que aprovado, tá, mano? Ele é realmente bem bom. Eu não vou conseguir testar as outras coisas que tem aqui nele, mano. Tipo, raça V4, por exemplo. Ou raid, ou algumas outras coisas. Nossa, olha como, mano, a viagem na quest dele é rápida. Tipo, ele pega a missão bem rápido, velho. Mas, cara, se as outras alternativas desse script aqui forem tão boas quanto o auto farm dele, mano, pô, quem for usar esse script aqui tá até que bem feito, mano. Tá valendo completamente a pena usar isso aqui, sem brincadeira. Sem falar que o FPS Booster também, tipo, funcionou aqui aparentemente, né? Tá bom que meu jogo virou uma massinha, mano. Mas a ideia é rodar lisinho o jogo. Bora dar uma olhada aqui no shop, mano. Fighting Style, eu vou comprar aqui o Black Leg. E na verdade eu nem sei se eu tenho dinheiro pra comprar isso, né? Ou se simplesmente não tá funcionando. Aí eu também já não sei, mano. É, tentei comprar Sharkman Karate aqui, não tá funcionando. Então, sei lá, acho que eu vou só desistir do shopping aqui mesmo, né? Nossa, apertei uma opção aqui que bugou completamente minha HUD do Blox Fruits, mano. Que isso? Deixa eu... Mano, que isso, velho? Esse trem bugou completamente a HUD do meu Blox. Olha isso, mano. E agora eu não sei como que desbuga isso, velho. Que doideira. É, só fica a dica aí pra quem for usar, mano. Nunca clique nesse show items aqui no MISC, porque vai deixar seu Blox desse jeito aqui. Eu simplesmente não tô conseguindo mais consertar, né? Mas de qualquer maneira, mano, acho que já tá bom desse script aqui por hoje. Eu simplesmente não tô mais afim de gravar esse treco aqui, velho. Lembrando que esse scriptzinho aqui eu peguei lá do meu servidor do Discord. Eu criei um chatzinho lá pra comunidade, mandar uns scripts que eles querem que eu teste aqui no vídeo. Então, esse scriptzinho aqui eu peguei de lá, manos. E se vocês têm, pô, alguma recomendação de um script que eu possa testar em vídeo, mano, entra aí no meu servidor do Discord, tá? Ele tá no segundo link da descrição e, pô, entra lá, me recomenda um negocinho pra eu gravar uns vídeos pra vocês, mano. Eu vou tá sempre gravando uns negócios duvidosos aqui, tá, pro canal. Mas enfim, rapaziada, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você achou até aqui, pô, se inscreve aí, mano, faz essa boa aí, deixa um likezinho pra mim também, tá? Até o próximo vídeo, né? Eu não sei se hoje vai ter um segundo vídeo no dia ou se o próximo vídeo vai ser amanhã, mas o que importa é que vai ter um próximo vídeo, rapaziada. Um beijão no coração de todos vocês. Até o próximo. Tchauzinho.